agora vamos caminhando com a virada e cantando. Eita, eita. Vai na frente a venerada. Na frente a venerada. Bendita e louvada. Vamos entrar acompanhando agora em um momento histórico muito importante, a liderança está sendo levada até a igreja. Declaro que todo mundo vai estar aqui na igreja, agora vai ser tirado o dia todo aí, é uma hora de ficar. Eu estou cantando agora na igreja, junto com Paulo, a liderança, cantando o vitória que está lá. Vai, vai, vai.